Vamos orar. Bom Deus, nós te agradecemos por mais um ano que podemos sonhar, planejar, mas acima de tudo, viver. Por isso pedimos, bom Deus, que desde estes primeiros dias, os primeiros compromissos, os primeiros passos, o Senhor nos dê sabedoria. Nos dê forças e nos dê um coração aberto a aprender com a vida que o Senhor nos dá. Ao termos estes momentos juntos aqui, hoje à tarde, refletindo sobre como podemos alcançar uma experiência mais profunda, mais significativa na nossa vida, queremos pedir a tua presença especial conosco, nos ajudando a abrir a mente e o coração para ouvir a tua palavra oramos e pedimos em nome de Jesus. Amém. Olá. Sejam todos bem-vindos ao programa Viva, uma experiência real. Estamos felizes por poder receber cada um de vocês e iniciar os nossos encontros neste novo ano e muito felizes também pela sua companhia. Queremos cumprimentar também você que acompanha nossa transmissão ao vivo em nosso website ou pela televisão. O nosso desejo é que todos vocês se sintam muito bem aqui com a gente. E se você está aqui, quem sabe pela primeira vez, essa é a Nova Semente, uma comunidade adventista do sétimo dia, que existe para buscarmos juntos, semana após semana, uma experiência real com Deus. Quero aproveitar para lembrar você, se quer acompanhar as nossas programações deste ano, baixe o app da Nova Semente. No seu aparelho celular ou tablet. Ele está disponível gratuitamente na loja de aplicativos do seu aparelho e nele você vai poder acompanhar nossa agenda, as programações, ficar por dentro das novidades, ouvir os conteúdos, podcasts, vídeos, muitas outras coisas. Acompanhe a gente nesse novo ano através do nosso app. Se você ainda não tem, baixe hoje mesmo no seu aparelho, no seu smartphone ou no seu tablet. Bem, estamos iniciando a primeira série de mensagens de 2016. O projeto. Cada semana vamos explorar um conceito fundamental na busca de uma vida mais significativa e feliz. Como eu posso idealizar essa experiência? Ter um projeto de vida é o único ponto de partida que visualiza um ponto de chegada. E essa visão do propósito da vida ela precisa estar bem definida se quisermos fazer valer a pena essa experiência, a nossa vida. E nesse primeiro tema, gostaria de convidar você a refletir sobre como executar escolhas equilibradas. Esse assunto das escolhas é um assunto muito importante, porque todos nós fazemos escolhas. Algumas escolhas podem ser melhores do que as outras. Às vezes, Escolhemos certo, mas outras vezes escolhemos mal, errado. Podemos até pensar que é possível experimentar ou decidir não escolher algo, não escolher. Mas ainda assim, no final, nós fazemos o que escolhemos fazer, mesmo que seja não fazer. Se existiu uma ação, existiu também uma escolha. E num sentido amplo. Quando falamos de escolha, falamos da capacidade de avaliar opções e selecionar aquela que nós preferimos. Isso chama-se exercitar a vontade. Fazer escolhas é exercitar a nossa vontade. Por isso temos aquela expressão força de vontade. Também podemos afirmar que algumas pessoas. Em relação à vontade, tem uma vontade fraca, até mesmo doente. Com poucas exceções, como esquecer algo, ou enquanto sonhamos, ou reflexos físicos, tudo aquilo que nós fazemos é porque escolhemos fazer. Eu me lembro quando eu era criança, e a minha mãe, quando saía para o trabalho, eu já tinha voltado da escola. Ela dizia mamãe vai voltar no fim da tarde e hoje você vai arrumar o seu quarto e você tem duas escolhas você arruma o seu quarto ou então você vai ter que conversar com o seu pai de noite quando ele chegar do trabalho e quando ela dizia conversar com meu pai era queria dizer conversar com o chinelo do meu pai e assim eu com muita alegria e felicidade, escolhia arrumar o meu quarto. Você pode dizer, não, você foi obrigado. Não, eu escolhi. Eu tive que avaliar e selecionar a melhor opção, a partir das minhas preferências pessoais. Eu não gostava muito do chinelo do meu pai. Meu irmão, aparentemente, não se importava muito com o chinelo do meu pai. Decidia não arrumar o quarto. Fazemos decisões. Os critérios são pessoais. Os critérios de avaliação podem estar baseados em algumas coisas. Por exemplo, prazer. O que eu gosto de fazer. Vou fazer o que eu gosto de fazer. Essa é a base para eu avaliar se faço ou não faço. Ou, entre duas coisas, qual eu faço. Também pode estar baseado no idealismo. Eu vou fazer o que eu acho certo fazer. Avalio as opções e tomo minhas decisões. Também as escolhas podem estar baseadas nas consequências. É quando eu penso o que vai acontecer a partir desta situação. E além disso, quando fazemos a conta entre custo-benefício, quando eu pensava em arrumar o meu quarto, esse é um exemplo disso. O que é melhor? Há um livro na Bíblia, o livro de Provérbios, e ele coloca. Essa estrutura, que os nossos valores internos nos ajudam a tomar as escolhas e as decisões que precisamos, ele coloca da seguinte maneira um texto muito interessante. Porque, como imagina em sua alma, assim ele é. Aquilo que vai lá dentro de nós é que vai servir de base para as escolhas, nossas escolhas. Permitem que o nosso interior se revele em nossas ações. Por isso, esse tema, o tema de escolhas equilibradas, é tão importante. Escolha seus pensamentos. Eles se tornarão as suas palavras. Escolha suas palavras. E elas se tornarão as suas ações. Escolha as suas ações. E elas se tornarão em seus hábitos. Escolha os seus hábitos, e eles se tornarão o seu caráter. Escolha seu caráter, e ele se tornará o seu destino. Escolha o seu destino, e ele se tornará a sua vida hoje e para sempre. Escolhas. Que escolhas temos feito? Recentemente é, acompanhei duas histórias muito interessantes. De pessoas que tiveram uma força de vontade muito grande e que as suas escolhas fogem das escolhas naturais das pessoas. A primeira é sobre a dona Neusa de Souza Santos. Eu assisti um vídeo dela e eu achei fantástico. Ela fundou a Mocidade Evangélica é, Livre de Boa Vista, lá em Roraima. Ela tem 67 anos, da época em que eu assisti a reportagem, e ela era a libero do time. De vôlei que ela havia ajudado a fundar 20 anos atrás. Eu até achei interessante, né? Aos 47 anos ela fundou a Mocidade Evangélica Livre, né? Idade é uma coisa na cabeça. Mas aos 67 anos ela era a jogadora de vôlei profissional é, com mais idade. E interessante como é uma pessoa ativa e. Ela fez havia feito recentemente a escalada ao Monte Roraima, é, teve a oportunidade de jogar com as meninas da seleção Brasileira de vôlei, sob a direção do Bernardinho num evento especial, 67 anos de idade. Que escolhas ela fez? Tudo depende do que são os nossos valores. Uma outra história nesse mesmo contexto dos esportes é de uma maratonista que ficou muito famosa, por causa da idade em que ela começou a correr. Uma norte-americana, Mavis Lindgren, é, faleceu aos 104 anos de idade. Aos 62, ela já era vovó, tinha é, um pouco mais de 30 quilos de sobrepeso, dificuldade de brincar com os netinhos, constantemente ela era hospitalizada por causa de problemas no pulmão, dificuldade respiratória, pneumonia, e ela. Ao ler um livro a respeito das escolhas saudáveis que fazemos, decidiu aos 62 anos que ela ia começar a caminhar. Comprou um tênis, um agasalho, deu a primeira volta no quarteirão, no dia seguinte foi um pouquinho além. Em pouco mais de uma semana, ela resolveu acelerar um pouco o ritmo. E o fato é que, aos 70 anos de idade, ela correu a sua primeira maratona. E entre os 70 e os 90 anos de idade. Essa senhora fez 75 provas de maratona. Examinada por uma junta médica aos 80 anos de idade, os resultados do seu exame mostraram que a sua capacidade cardíaca e respiratória aos 80 anos de idade correspondiam à de uma mulher saudável de 22 anos. Escolhas. Precisamos reconhecer o papel determinante das escolhas em nossa vida. Elas determinam quem nós somos. Ouça essa afirmação da Bíblia? Porém, se não vos parece bem servir a Deus, escolhei hoje a quem quereis servir. Quanto a mim e a minha casa, serviremos a Deus. Sabe, ao longo de toda a história bíblica, as pessoas foram orientadas a fazer suas próprias escolhas. Não há uma obrigação, mas a liberdade da escolha, porque as nossas escolhas vão influenciar quem nos tornamos. Reconhecer que todos nós fazemos escolhas nos tira da condição de vítimas da vida e nos permite assumir responsabilidades pelo que escolhemos ou não escolhemos. Precisamos compreender que, apesar de não controlarmos situações e circunstâncias da vida, podemos controlar nossas atitudes e as nossas reações frente a essas mesmas circunstâncias e situações. Imagine comigo a seguinte cena: você está no trânsito e um outro motorista bate no seu carro. Já aconteceu com você? Como você reage? Cena A. Você respira fundo e diz: O que será que aconteceu? Qual a gravidade do acidente? Será que está todo mundo bem? Desce tranquilamente do carro, depois de se certificar que está seguro, vai até o outro motorista, pergunta se ele está bem, juntos avaliam o estado dos dois automóveis, tiram os automóveis para os demais passarem no trânsito porque tem gente que fica lá, né, horas e horas e horas, todo mundo para trás, né? Não, calmamente você resolve a situação. Cena B. Você já dá um soco no volante, justo hoje que eu tô atrasado para o meu emprego, e levanta, bate a porta do carro, vai com a mão para cima, olha para o outro motorista com aquele olhar fulminante, parece do super-homem, vai derreter com um raio, gritando: "Você não vê? Olha o que você fez, o prejuízo é seu, a culpa é sua." Como você resolve a situação? Cena A, cena B. Exatamente a mesma situação e circunstância. Mas você pode escolher de um jeito ou de outro. Percebe? Escolher se torna um grande benefício que todos nós temos ao nosso alcance e que precisamos aprender a usar com equilíbrio. Apenas reclamar não é suficiente. Possivelmente é a pior das escolhas que você tem. Precisamos escolher com mais sabedoria as nossas ações, aquilo que vamos fazer, a forma como vamos conduzir a nossa vida. É verdade que nem sempre é fácil fazer boas escolhas. E à medida em que as opções vão se multiplicando, comparar as possibilidades torna o processo de escolha mais difícil. Há um livro. Chamado O Paradoxo da Escolha, porque mais é menos. Nesse livro, o autor apresenta uma série de pesquisas que demonstram como muitas opções dificultam as escolhas. Talvez você seja uma dessas pessoas que não sabe por que é tão indeciso, e talvez o problema seja na quantidade de escolhas. Por exemplo, ele traz uma pesquisa: os supermercados descobriram, Oferecer seis variedades de geleia na prateleira do supermercado vende muito mais do que oferecer, por exemplo, 24 opções de geleia. Você já teve esse tipo de situação? Decidiu comprar uma coisa, olha na prateleira, tem tantos, você não sabe qual é o melhor e desiste da compra? Muitos clientes, de acordo com essa pesquisa, se sentiam exatamente assim tão indecisos, tão indecisos. Que decidiam desistir de comprar. E para pôr uma roupa, então? Como é que é, mulheres, quando vocês abrem o armário de casa, olham aquele monte de roupas, e naturalmente, porque tem muitas opções, dizem: Não tenho roupa. Homem é muito mais fácil. O homem decide pegar a primeira que vê. Meu tio é desses. Quando ele abre o guarda-roupa, ele pega a primeira. Na ordem dos cabides, ele pega sempre a primeira. A minha tia descobriu isso. E ela começou a escolher a roupa para o meu tio. Sem ele saber, a roupa que ela queria usar, ele colocava lá. Teve um dia que eles brigaram e ele apareceu de toalha de mesa. Não, brincadeira, não aconteceu isso. Minha tia não faria isso com ele. Seja dono de suas escolhas. Ou elas serão de você. Que tal se começássemos a treinar nossa vontade para que ela seja forte o suficiente? Eu gostaria de apresentar a vocês, pelo menos, quatro áreas em que precisamos desenvolver nossa habilidade de tomar decisões. E quem sabe isso seja muito útil para o ano que se abre diante de cada um de nós. Para executarmos escolhas equilibradas, precisamos pensar. Na nossa experiência lá no trabalho. A palavra de Deus nos dá alguns conselhos importantes nessa área da vida, o trabalho, e que seria prudente levarmos em consideração. E o primeiro dos conselhos que eu quero repartir com vocês sobre como executar escolhas equilibradas no trabalho diz assim: não esgote suas forças tentando ficar rico. Tenha bom senso. Através desse conselho, Deus está nos orientando a buscar equilíbrio em nossa vida. Sobre isso que estamos falando, escolhas equilibradas. Nós nunca deveríamos trabalhar além de nossas forças, sacrificando o que temos para alcançar o que não temos. O trabalho é muito importante. Mas qual é a importância da família? Qual o valor da saúde? Quanto vale a espiritualidade? Precisamos levar em conta em nossas escolhas o valor das coisas e que existem opções que são tão importantes na vida quanto o trabalho, por exemplo. Portanto, primeiro conselho para executar escolhas equilibradas no trabalho: não trabalhe demais, além de um determinado limite que você precisa descobrir qual é. Por outro lado, a Bíblia também afirma o seguinte: o lavrador que planta só algumas sementes. Terá uma colheita pequena, mas se plantar muito, colherá muito. Em outras palavras, se não devemos trabalhar demais, também não devemos trabalhar de menos. Faça aquilo que está ao seu alcance fazer, seja dedicado, responsável com as suas atividades de trabalho. Se você der a atenção correta, fazer as escolhas adequadas em relação ao seu trabalho, frutos virão, as pessoas vão reconhecer o seu valor, portanto. Busque equilíbrio nesta área, nem de mais, nem de menos. Um outro conselho que encontramos na Bíblia, também a respeito das escolhas sobre o trabalho: quais são os princípios, os valores que vão me ajudar a avaliar para decidir? Os planos bem elaborados, diz a Bíblia, levam à fartura, mas o apressado sempre acaba na miséria. Tem gente que trabalha demais porque não planeja, aí tem que correr atrás do prejuízo. Como é que você faz as coisas no seu trabalho? Você planeja ou simplesmente deixa rolar? Vamos fazer um exercício juntos. Pensa aí em alguma tarefa. Se você está de férias, pode pular essa parte, tá? Mas se você já voltou, pensa em uma tarefa na qual você esteja envolvido agora, recentemente. Essa tarefa lá do seu trabalho, esse job, essa responsabilidade que está aos seus cuidados. Tem uma maneira melhor de fazer o que você está fazendo? Sim ou não? Perguntas que podem te ajudar a responder esta. Você está utilizando os recursos de tempo e de pessoas, colegas de trabalho, fornecedores ou clientes, de maneira produtiva? Ou isso pode ser melhorado? Sabe, um bom planejamento no trabalho pode trazer sucesso, mas fazer algo sem planejar pode causar uma porção de problemas para você. Por isso, temos que exercitar a nossa vontade e as nossas escolhas. Planeje antes de fazer, e você fará melhor. Um outro conselho da palavra de Deus sobre escolhas equilibradas no trabalho diz: a verdadeira riqueza se consegue com sabedoria e bom senso. Conhecer e entender a vida é a melhor maneira de acumular muitas riquezas e dar à sua família tudo o que ela necessita. No livro de Eclesiastes e nos livros poéticos da Bíblia, sabedoria é um atributo divino, é algo que recebemos de Deus. Deus é a fonte da sabedoria para o ser humano. E para fazermos boas escolhas em nossa vida profissional, podemos e devemos pedir que Deus nos dê sabedoria para fazermos melhores escolhas. Lembrando que não podemos escolher ter ou não problemas, não podemos escolher isso, mas podemos escolher como enfrentá-los, como administro, como reajo diante das situações da vida. Podemos escolher que as dificuldades sejam obstáculos intransponíveis. Ou podemos escolher que elas se tornem oportunidades para novas descobertas, novas conquistas. Peça a Deus sabedoria para fazer as suas escolhas e Ele vai ajudar você a escolher, vai te dar a perspectiva correta para você poder fazer melhores escolhas. Mas além do trabalho, nós também precisamos de escolhas equilibradas na vida financeira. E quais seriam as escolhas que precisamos fazer em relação ao dinheiro? simples. Quanto ele vale de fato? Essa é a principal escolha que precisamos fazer em relação ao dinheiro. Quanto ele vale de fato? Sabe? Nós temos duas maneiras de viver. Primeira, ou amamos as pessoas e usamos as coisas, ou amamos as coisas e usamos as pessoas. Tudo depende dessa abordagem, dessa escolha, desse valor. A Bíblia nos diz o seguinte: tudo aquilo, portanto, que quereis que os homens vos façam, fazei-o vós a eles, pois esta é a lei e os profetas. De acordo com Jesus, explorar os outros para benefício pessoal não é uma escolha adequada. Em algum momento alguém vai te tratar como mercadoria também. Essa. Essa exploração viola o princípio de reprocidade defendido por Jesus. Trate as pessoas com dignidade e você vai ser tratado com dignidade. Você pensa primeiro nas pessoas ou primeiro no dinheiro? Faça o seguinte exercício. Se você tiver que sair daqui, a hora que terminar a programação, para jantar. Se você for jantar sozinho, qual restaurante você vai escolher? Se você levar um amigo e pagar a conta para ele, qual restaurante você vai escolher? O mesmo? Mais barato? Esse tipo de comparação vale para qualquer tipo de negócio. Nós precisamos decidir. Quanto o dinheiro vale de verdade? Uma outra escolha que precisamos fazer, um outro valor que precisamos ter para termos escolhas equilibradas em relação às nossas finanças é a seguinte: eu confio no dinheiro ou eu confio em Deus? Em que eu confio? Há um conselho da Bíblia para nós nesse sentido: diz o seguinte. Aos que têm riquezas neste mundo, ordene que não sejam orgulhosos e que não ponham a sua esperança nessas riquezas, pois elas não dão segurança nenhuma. Que eles ponham a sua esperança em Deus, que nos dá todas as coisas, em grande quantidade e para nosso prazer. Deus nos dá aquilo que precisamos. Deus quer cuidar bem de seus filhos. Mas uma coisa é confiarmos nas coisas que Deus nos deu e outra coisa é confiar naquilo que Deus é e nas promessas de Deus. Em que confiamos? Recentemente eu li uma reportagem sobre os novos ricos brasileiros. Eu não quero estragar o seu início de ano, mas você sabia que por dia 33 brasileiros se tornam milionários? A gente podia ter uma média aqui, né? E ter uma senha na saída. A cada 33. Mas é impressionante que com esse grande apesar da crise, esse grande número de pessoas que aproveitam a crise e estão ganhando muito dinheiro, tem muito dinheiro por aí se não tivesse não estava sendo roubado, né? tem muito dinheiro por aí. Existe uma fase que ela é comum à maioria das pessoas quando descobrem que agora são ricas. A primeira fase é a fase do pão duro. Não sei se vai fácil, porque eu estou achando que veio rápido demais, eu não vou gastar nada. E o camarada é o famoso transportador de sonrisal na piscina. Né? Nada. Não abre a mão para nada. Pão duro, pão duro, pão duro. Fica pior do que antes de ser rico. Mas aí a pessoa realiza que não, não vai acabar. Eu estou consistente. Está entrando, está lá, está direitinho. Né? Eu acho que eu posso me dar alguns luxos. E aí vem a fase da ostentação. O luxo é tomar. Champanhe, de acordo com a reportagem da revista, champanhe a qualquer hora do dia. Nem sabe com que combina champanhe. Mas como tem dinheiro, vou tomar champanhe. É a fase da ostentação. É interessante que nessa fase, quem era mais pobre antes de ser rico fica mais tempo nessa fase da ostentação. Parece que é assim para purgar a pobreza do passado, né? Até que finalmente alguns chegam na fase da boa administração das suas finanças. São equilibrados com o dinheiro, o dinheiro acaba voltando a ter o valor que ele tem. Ele está aí para apoiar a vida, para ser usado, não só para a gente, mas também para as pessoas, e isso é possível passar. Todo mundo chega a essa fase, nem todo mundo chega a essa fase. Vocês devem ter acompanhado que 1% dos mais ricos tem a mesma soma de dinheiro do que os 99% restantes da população mundial. Nós vivemos uma, gra uma grave crise de distribuição de renda no mundo inteiro. Como é que a gente lida com o dinheiro? Como é que você lida com o seu dinheiro? É você que tem que escolher. Qual será a sua perspectiva sobre ele? Quanto ele vale para você? E a resposta às perguntas. Quanto vale o dinheiro e quem vale mais? Deus ou o dinheiro? Sua família? Ou o dinheiro? Perguntas que precisamos levar a sério. Dinheiro é o segundo maior tema na Bíblia. Vem logo atrás do amor. Sabe por quê? A Bíblia não está supervalorizando o dinheiro ou como algumas igrejas fazem, né? Não, Deus vai, né? Compra a bênção dele com seu dinheiro e ele vai devolver muito mais. Não é esse o tema da Bíblia sobre dinheiro? Não é. Mas a Bíblia está pontuando que este tema tem o potencial de escravizar as pessoas. Com dívidas, consumo, ou drenando as forças vitais de quem escolheu fazer qualquer coisa pelo dinheiro. Eu me lembro de uma cena que marcou minha infância e me ajudou a refletir muito sobre o dinheiro. Foi minha avó. Minha avó era fã do Silvio Santos. Alguém teve vó fã do Silvio Santos aí? A minha avó participava daquelas caravanas que iam para a gravação dos programas. Né? Ela morava no ABC e ela vinha aqui para São Paulo no auditório. Ela era colega de auditório do Silvio Santos. Chique, né? É. E o programa que ela mais gostava na TV e que ela ia preparada para a gravação, só que você entrava no ônibus e não sabia qual era o programa que ia ser gravado. né? Mas ela ia preparada. O programa que ela mais gostava era o Topa Tudo por Dinheiro. Era aquela hora que o Silvio começava a perguntar quem quer dinheiro, quem quer dinheiro, e jogava aviãozinho de dinheiro. E aí, de repente, ele interrompia a programação e fazia um desafio. Tem alguém que trouxe uma agulha? Vai ganhar dinheiro quem tem uma agulha agora. E aí alguém... Então, minha avó ia para esse programa. A bolsa dela ia cheia de coisa. E normalmente ela chegava lá e era o show de calouros, não era o topa tudo por dinheiro. E ela carregava... Você está disposto a fazer por dinheiro? Decida fazer melhores escolhas com as suas finanças. O ano está todo aí pela frente. Leve a sério essa área da sua vida. Uma outra área para executarmos escolhas equilibradas em nossa vida é a área familiar. Na família, dificilmente nós usamos máscaras em família. Dificilmente nós achamos e nos damos o direito de sermos nós mesmos e baixamos a guarda. Somos transparentes em família. A gente fala o que tem que falar, a gente faz o que acha que quer fazer. Deixamos de exercer nossa prerrogativa sobre as nossas escolhas nos relacionamentos quando estamos em família. Para muitas pessoas, os relacionamentos mais complicados, entre todos eles, são os relacionamentos familiares. Em alguns casos, mágoas, traumas, são tão profundos. Que as pessoas desistem das pessoas que são seu próprio sangue. Me dou melhor com o um colega de trabalho, com os amigos, prefiro a companhia deles do que ficar em casa ou do que conviver com a minha família. Por outro lado, a Bíblia nos diz o seguinte: um homem deve amar a sua esposa como parte de si próprio, e a esposa deve cuidar de respeitar profundamente o marido, obedecendo, elogiando e honrando. Amor e respeito. São as melhores escolhas, as escolhas mais equilibradas que uma família pode fazer. Marido e mulher, pais e filhos, irmãos e irmãs, não importa. Algumas dicas para reviver as escolhas que formaram a sua família. Muito importante isso. Em algum momento você se sentiu parte da família, fazia sentido estar naquele lugar com aquelas pessoas. Quais são estes valores? Primeiro deles, gratidão. Gratidão por ter alguém que ama você, independente de qualquer coisa. O que, que o filho fez para o pai amar? Nasceu, só. Gratidão. Gratidão por me amar de graça. Um outro valor que precisamos nos lembrar e que nos ajuda nas decisões que fazemos a respeito das nossas famílias: cuidado. Quem, em primeiro lugar, tem a responsabilidade de cuidar de quem? Quando os meus pais estiverem mais velhos, quem tem a responsabilidade de cuidá-los? Um vizinho? Um amigo? Ou eu que fui cuidado por ele tantos anos da minha vida? Cuidado. Outro valor que precisamos levar em conta nas decisões que fazemos em família visualize o futuro Como é que vai ser quando vocês dois estiverem velhos Como você quer se ver no futuro Que tipo de experiência você quer lá na frente estar sozinho ou acompanhado amado cuidado Estes valores nos ajudam a fazer as escolhas de como nos relacionamos com a nossa família eu me lembro quando eu era criança três irmãos e os brinquedos não duravam muito tempo com a gente a gente era muito animado para brincar rápido o boneco já estava faltando o braço a arminha que caiu, quebrou o carrinho sem roda e eu descobri uma coisa muito interessante fazia parte da minha infância, hoje é raro isso uma coisa chamada Pronto Socorro de Brinquedos. Você já ouviu falar sobre isso? A gente, depois, arrependido de ter exagerado na brincadeira, convencia o pai e a mãe a levar a gente no Pronto Socorro, no Hospital dos Brinquedos. E eles consertavam os brinquedos da gente. E eu acho isso muito interessante, sabe? Hoje a gente está na cultura do descartável, né? Quebrou, joga fora, compra outro. Mas era tão interessante poder reviver algumas brincadeiras que foram tão felizes para a gente. E porque algo ocasionou a quebra do brinquedo. Aquele momento não existe mais. Por que não consertar? Na verdade, nós precisamos aprender a consertar as coisas. E não simplesmente descartar jogar fora. Precisamos buscar formas de superar nossas limitações e não apenas fugir delas, como acontece em muitos casos. Não desista das pessoas que você ama. Não precisamos nos render à geração que consome descartáveis, mas podemos escolher diferente. Podemos escolher ter uma outra experiência em família. Procure ter escolhas equilibradas nessa área da sua vida para o ano de 2016. Quem sabe hoje você tem que pegar o telefone e ligar para alguém para dizer: "Tô com saudade, faz tempo que não falo com você. Vamos marcar de se ver?". Quem sabe uma visita? Para alguém que é da sua família e que faz tanto tempo que você não vê. Execute escolhas equilibradas na sua família. Último ponto, a última área da vida que eu queria compartilhar com vocês hoje. Precisamos executar escolhas equilibradas na nossa saúde. Se você quer ter um bom projeto de vida para esse ano, lembre-se que as nossas escolhas afetam diretamente a nossa qualidade de vida e a nossa longevidade. Estou falando sério. Você lembra das atletas? Um grupo de pesquisadores conduziu um, um estudo envolvendo idosos em um asilo. E eles analisaram os efeitos da autonomia em decisões diárias sobre a saúde. Esse é um estudo antigo, foi meados da década de 70, mas os resultados são muito interessantes. Os participantes dessa pesquisa foram divididos por andar. Dois grupos e foram acompanhados bem de perto por toda a equipe do asilo e dos pesquisadores. Para os residentes do primeiro andar, o diretor da casa disse o seguinte: Senhores, gostaria de dizer a vocês, gostaria que vocês soubessem quais são as coisas que vocês podem fazer por vocês mesmos, aqui neste residencial. Primeiro, temos omeletes ou ovos mexidos para o café da manhã. Mas vocês têm que escolher qual querem na noite anterior. Indiquem a opção, a escolha de vocês. Outra coisa, temos filmes, às quartas ou quintas à noite. Vocês também têm que fazer a escolha antes, qual dos dois dias você vai participar, você vai assistir o filme. Aqui estão algumas plantas. Vocês podem escolher, se quiserem, levar uma dessas plantas. E deixar no seu quarto. Mas se vocês escolherem levar uma das plantas, vocês estão escolhendo também regar essas plantas sozinhos. Essas são as condições, façam as suas escolhas, boa estadia. Quando subiu para o segundo andar, entretanto o diretor mudou o discurso. Chamou o grupo de residentes e as orientações foram as seguintes: Quero que vocês saibam o que vocês podem fazer por vocês aqui no residencial. Nós temos omeletes. Ou ovos mexidos para o café da manhã. Preparamos omeletes às segundas, quartas e sextas, ovos mexidos nos outros dias. Temos filmes quartas e quintas à noite. As quintas assistem os que estão nos quartos da esquerda, e as quartas-feiras assistem aqueles que estão nos quartos da direita. E aqui estão algumas plantas para os quartos de vocês. A enfermeira irá escolher uma para cada um de vocês, e ela vai cuidar da planta também. Cada andar recebeu as mesmas coisas ovos filmes plantas mas aos residentes do segundo andar não foi oferecido uma coisa oportunidade de escolher ou de controlar a si mesmos dezoito meses mais tarde os pesquisadores retornaram com os resultados daquele período e eles descobriram que os pacientes do primeiro andar Estavam mais ativos e que a taxa de mortalidade desse grupo era menor que a do andar de cima. Sabe, esse estudo indica que escolhas contribuem diretamente em nossa saúde, em nossa longevidade. E nessa série, nos encontros que vamos ter nas próximas semanas, nós vamos abordar diversos temas relacionados com nossa qualidade de vida. A nossa saúde e como a gente pode ter um bom projeto para esse ano de 2016, para a vida valer a pena ser vivida. E nós vamos ser bem mais específicos sobre cada um desses aspectos que contribuem diretamente para uma vida mais saudável. Mas a minha intenção hoje com vocês foi destacar que fazer escolhas, desenvolver força de vontade, é o primeiro passo para uma vida significativa. Deus deseja que eu e você. Façamos essas escolhas. Há um texto na palavra de Deus em que ele claramente diz sobre isso. Hoje eu dei a vocês a oportunidade de escolherem vida ou morte, bênção ou maldição. Escolham a vida. Sim, para que vocês e os seus descendentes possam viver. Tomem a decisão de amar o Senhor nosso Deus e de obedecer a Ele, de ficar junto a Ele. Pois só no Senhor vocês poderão ter vida e vida longa. O que Deus está dizendo? É que também na área da saúde podemos fazer melhores escolhas que nos trarão mais saúde e longevidade. E Ele quer que a gente faça essas escolhas. Ele tem conselhos e nós, a possibilidade da escolha. O que vamos fazer? Ao concluir a nossa reflexão hoje sobre escolhas equilibradas, eu quero relembrá-lo a respeito da origem do conceito de liberdade de escolha. Liberdade de escolha foi um presente de Deus desde o jardim do Éden. Quando Deus formou o primeiro casal, chamou os dois e disse: Olha, tudo foi criado para vocês, com exceção de uma árvore. O fruto da árvore que está no centro do jardim, desse fruto vocês não podem comer. Vocês podem escolher comer qualquer outro fruto. Mas se escolherem comer o fruto dessa árvore, no dia em que comerem do fruto, morrerão. Deus podia não ter dado opção, podia ter programado o ser humano para viver uma vida que Ele escolheu e não nós. Mas Ele nos deu liberdade, liberdade é sagrada para Deus. Ele não nos força, nunca nos força. A sermos gentis, altruístas, bons, ou a escolher amá-lo. Deus sabe que amor não pode ser forçado. Sabe o que isso significa? Significa que enquanto Deus é soberano sobre o universo, Ele nos fez soberanos sobre nossa própria vontade e escolhas. Cabe a você e a mim fazermos as nossas. Próprias escolhas. O conselho de Deus para cada um de nós, hoje, nesse início de 2016, é o seguinte: por último, meus irmãos encham a mente de vocês com tudo o que é bom e merece elogios, isto é, tudo o que é verdadeiro, digno, correto, puro, agradável e decente. Ponham em prática o que vocês receberam e aprenderam de mim, tanto com as minhas palavras como com as minhas ações. E o Deus que nos dá a paz estará com vocês. Qual é a sua escolha? Lembre-se, a escolha é só sua. Você sempre faz escolhas. As escolhas revelam seus valores, formam seus hábitos, modam seu caráter, apontam seu destino e definem a sua vida. Hoje e depois. Por isso para fazer escolhas equilibradas nessa vida busque uma fé profunda e consistente em Deus e você fará as melhores escolhas mesmo nas piores situações a razão uma só ele prometeu estará com você vai ajudar você abrir os seus olhos seu coração e sua mente para as melhores decisões e então diante de um novo ano Diante da possibilidade de inúmeras escolhas, qual é o seu projeto? Lembre-se, Ele é só seu. Bom Deus, quando paramos para pensar nas oportunidades que temos ao longo de todo um ano, quando projetamos nossa vida para o futuro, quando imaginamos o que esse futuro nos reserva a uma realidade da qual não podemos fugir. Ele será o resultado das nossas escolhas. Mesmo que barreiras, situações não imaginadas surjam durante o caminho, nós ainda temos escolhas e decisões a fazer. Por isso é tão apropriado pararmos um momento e tentarmos visualizar o que estamos buscando para nós mesmos, o que queremos alcançar, o que é importante para nós. Quais são as coisas que merecem nossa dedicação, nosso esforço, nosso tempo? Por isso, Senhor, a nossa oração nos dê sabedoria. Nos dê sabedoria para apreciarmos a vida por uma perspectiva melhor, por compreendermos o que de fato é importante e deve estar no centro das nossas aspirações, nos ajuda a buscarmos sempre o melhor. Somos diferentes, vivemos realidades distintas, mas para cada um de nós há um plano de amor. Há uma possibilidade de uma vida significativa com as nossas peculiaridades e particularidades. Por isso, a nossa oração neste momento abre os nossos olhos, abre os nossos ouvidos, abre nossa mente e nosso coração para compreendermos o que vale a pena nesta vida. E a cada passo do caminho, a cada escolha e decisão, nos dê essa certeza, que vem do nosso passado, que vem da relação que temos contigo, de que podemos seguir em segurança rumo ao futuro. Porque esse futuro está baseado na tua promessa de estar ao nosso lado todo o tempo. E porque isso é verdade, e porque nós já experimentamos isso hoje, podemos olhar para o futuro e crer que ele existe. Nos ajuda a tomarmos decisões equilibradas nas diversas áreas da nossa vida. E que ao olharmos para trás, em algum momento, tenhamos a alegria de dizer: fiz as melhores escolhas que podia fazer e estou feliz por chegar onde cheguei. Obrigado, Deus, por ser o meu Deus e por me trazer até aqui. Cuida de cada um de nós. É a nossa oração, é o nosso pedido em nome de Jesus. Amém. Deus abençoe você, que ajude com o seu projeto para 2016. Cuide de você e, pela sua graça, espero vocês a próxima semana, quando vamos retomar como podemos visualizar esse projeto de vida para 2016 juntos. Vai em paz. Deus abençoe. Até a semana que vem. Abraço.